assim que acabou exagerado, a gente fez uma reunião com o pessoal do Instituto Cultural Vale, com a equipe, e eles sugeriram fazer uma enquete. Aí a enquete eram três nomes: Evidências, tocando sertanejo, Bob Marley, que era No Woman, No Cry, se não me engano, o nome da turnê, e o Dias de Luta e Dias de Glória. Quando a gente colocou na mesa, eu falei: olha, eu acho que o Charlie Brown vai bombar. E aí tinha gente que achava que era o Evidências, gente que achava que era o Bob Marley e tal. E o Charlie Brown, assim, foi, sei lá, 380 votos, uma coisa assim. E o segundo lugar, que foi o Bob Marley, foi tipo 80. E o mais legal é que o perfil oficial do Instagram do Chorão votou no Charlie Brown e ainda botou no comentário que estava torcendo pro Charlie Brown ganhar. Quando esses momentos acontecem, a gente fala assim: acho que está no caminho certo, acho que é por aqui que a gente tem que seguir. Charlie Brown foi um repertório que a gente teve um pouco de medo no começo, né? Por ser uma coisa muito diferente do mundo orquestral, né? A gente sabe que o rock é um pouco mais fácil, mas o Charlie Brown tem o funk, tem o rap, tem uma swingada ali que é diferente. Mas os arranjos vieram incríveis e os ensaios estão maravilhosos. E teve a participação do Heitor, que eu acho que deu um molho ali na história, que foi sensacional e tá lindo, tá demais. Eu acho que vai ser histórico, vai ser um registro necessário para os 30 anos da banda, né? Para a homenagem que a gente está fazendo. E para a nova orquestra também é um momento único, assim, da gente mostrar que, mesmo os repertórios que as pessoas olham e falam assim: nossa, isso vai ser difícil, a gente consegue fazer e de uma forma linda e com a cara da nova orquestra, que é o mais importante de tudo para a gente. Cara, tá rolando, pô, muito, muito legal. A galera, os jovens ali estão empolgados, a orquestra está soando bem, os arranjos são bons, as músicas, pô, melhores ainda. Então acho que rolou uma química lá. O Heitor também levantou a galera, né? A presença dele trouxe essa legitimidade aí, né? Essa troca, esse aprendizado com ele. A banda tá ótima também, então tá todo mundo feliz. Eu acho que vai ser uma experiência incrível. Primeira vez que eu toco com orquestra é realmente uma sensação incrível. Eu hoje estou mais habituado, mas esses 2 primeiros dias de ensaio eu fiquei com os olhos marejados assim o tempo todo, sabe, assim, emocionado. E até agora, se eu paro para pensar nisso, me dá me arrepia assim, eu já fico todo arrepiado. E porque realmente a gente sente muito isso, eu sou muito sensitivo em relação a isso. É incrível. Ontem, por exemplo, eu estava no ensaio, boa parte foi só mais ensaio de cordas, né? No segundo período, e eu fiquei realmente assim, tipo, olhando assim, sabe, apreciando. Então, instrumentos que eu não tinha contato, assim, tanto contato, tipo, fagote, as trompas. Um lance que bate no peito mesmo, assim. E esses arranjos para orquestra, você acaba valorizando mais as melodias das músicas, né, a letra, fica muito bem delicado. E casou com o momento de eu estar cantando delicado também, assim, né, de um tempo para cá, então eu acho que casou bem. Tô me sentindo muita vontade para cantar hoje, fiquei bem emocionado, feliz, assim. Escolhi uma música muito bonita que eu gosto muito, que só os loucos sabem. E o arranjo está lindo, os arranjos estão maravilhosos, estou muito feliz de estar fazendo parte disso. Agora eu sei exatamente o que fazer. Bom recomeçar, poder contar com você. Pois eu me lembro de tudo, irmão. Eu estava lá também. O homem, quando está em paz, não quer guerra com ninguém. Cara, é sempre um desafio muito grande a gente transformar músicas de bandas que têm letras emblemáticas, né, em um repertório sinfônico. É totalmente orquestrado. E vai ser um prazer muito grande fazer mais uma vez isso com a nova orquestra, porque a gente vai estar mexendo direto com a memória afetiva das pessoas, né? A gente vai estar conversando com eles, a gente vai estar pedindo para eles cantarem, lembrar de grandes momentos. Foi uma sensação assim incrível. E o mais legal ainda é ver essa meninada jovem, né? Todo esse corpo de músicos que são jovens, né? Então eles têm um jeitinho assim que também traz uma coisa boa pra gente, sabe? Uma sensação boa, uma aura gostosa, assim, incrível. E todos, personalidade branda, humildes, assim, sabe? Carinhosos. Então realmente pra mim, tocar a primeira vez com a orquestra tá sendo um presente, assim, de Deus, divino, assim, sabe?
essa turnê é diferente. Essa turnê é uma turnê que talvez em quilometragem ela supere bem o exagerado. A gente fez Rio, Brasília, Corumbá, Corumbá, São Luís. Sendo que para Corumbá a gente pegou um ônibus, né? Pegou um ônibus para ir e para voltar. É, e isso uniu talvez o grupo de uma maneira especial, assim, em todos os momentos, nos aviões, no cansaço, no palco, na entrega. Maiores bandas de rock da história e do Brasil, né? Muito importante ali, eu tava contando a década de 90, completando 30 anos, então acho que veio super a calhar as letras atuais, né? Eu acho que é um som muito legal de fazer, mais uma experiência aí pra orquestra nessa bagagem que a gente está construindo. Muito importante essa parceria com o Instituto Cultural Vale, porque a gente tem essa troca de experiência com os polos Vale Música, e isso pra gente tem sido muito engrandecedor. Não só para a gente como pessoa, né? Porque a gente consegue se conectar com muita gente do Brasil inteiro que trabalha com música, que vive de música, que quer viver de música e quer estar com a música o tempo inteiro, mas também para os nossos músicos, para conhecer outras realidades, conhecer outras pessoas, trocar experiência, trocar vivência na música, e isso tem sido, cara, de um valor inestimável para a gente, assim. A gente fica muito, fica muito mexido, assim. A gente monta um grupo, são 10 dias de imersão, de viagens, de ensaios. Encerrar aqui em São Luís com essa galera, com esse repertório é maravilhoso. A nova orquestra é muito mais que música. A nova orquestra é troca, é intercâmbio, é sentimento, é arte. Então a gente, momentos como esse só dão aquela chancela do que a gente está no caminho certo. Fala galera, acabou nosso último show aqui em São Luís. Eu só tenho a agradecer ao Instituto Cultural Vale por mais essa parceria incrível. Que felicidade viajar ao Brasil com a nova orquestra, com esse projeto, com jovens de vários projetos, de várias culturas, com muita troca, misturando clássico com pop, de uma maneira de arrepiar. Tô aqui arrepiado até agora, quero saber até quando esse arrepio vai. Foi uma experiência incrível em cada um. A estreia pra mim foi uma coisa assim muito forte. Mas acho que cada um tem sua particularidade. Só que a estreia pra mim também foi bem forte, assim, foi no Rio de Janeiro. As minhas maiores recordações são das horas que a gente tá no palco tocando, a hora que a gente se olha, a gente sente a mesma vibe, todo mundo bem, num clima energético. Todo mundo sabe que um dos grandes troços do Charlie Brown Jr. era o baixo do Champion. E tá aqui nessa gig, tocando esses contrabaixos, levando essa cozinha aí, junto com o batera, tá sendo uma responsabilidade enorme. Eu vou te falar um negócio. É uma das gigs mais legais que eu fiz em toda a minha vida. Charlie Brown tem umas guitarras animais, assim, são duas guitarras, na verdade aqui no projeto só tem uma. Então tem sido pesado, assim, dá pesado. Os caras tocam muito, foi muito maneiro fazer com o Heitor, e a molecada também tá sentindo a vibe do rock and roll e tá pulando no palco, tá sendo bem maneiro. Ó, prazer estar juntos. É mais pesado, tem um hardcore, tem umas batidas que costumo fazer em outros trabalhos, e trazer isso pra orquestra é muito diferente. A experiência de poder estar tocando, misturando o erudito com o rock, né? Ainda mais fazendo um chorão, fazendo Charlie Brown. Isso é muito rock and roll, gente. Não tem explicação. É maravilhosa a experiência de poder estar viajando em lugares incríveis, fora a animação das pessoas e o público interagir com a gente. E até o próximo lugar. Tchau!